I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby. Come on, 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 be my baby. Come on, come on, be my baby. Desde o Loura no Pedaço! Vou contar pra vocês como eu resolvi fazer essa transformação. Começar, eu sei que muita gente vai falar: Deise, eu preferi seu cabelo ruivo, combinava mais com você, ficava mais bonito. Gente, eu também curti muito meu cabelo ruivo, mas chega um momento que a gente cansa, que a gente quer mudar. Eu sou uma verdadeira camaleoa. Eu amo transformação, eu amo mudanças, eu amo ficar diferente. Acho que vocês já acostumaram com isso aqui no canal. Mudar faz bem, e principalmente se tratando de cabelo. Só que eu tinha outros motivos pra poder sair do ruivo. Se não for pra mudar radicalmente, eu nem mudo. Na escola, minhas amigas ficaram loucas comigo. Eu já tive meu cabelo de tudo quanto é jeito. Vou deixar passando aí na telinha pra vocês algumas fases minhas bem diferentes uma da outra. Eu já fui loura, já tive cabelo de progressiva, já tive cabelo preto. Bom, tudo começou há um ano atrás, quando eu fiz a última manutenção do vermelho no meu cabelo, que foi no mês de outubro de 2016. Fui no salão pra fazer o teste de mecha, meu cabelo tava muito, muito pigmentado. Eu tinha acabado de tonalizar, fiquei 40 minutos e o cabelo ficou laranja. Não teve como fazer absolutamente nada no meu cabelo. Então o jeito foi esperar, desbotar e não fazer mais nada. Quando foi em janeiro desse ano, logo no comecinho, eu descobri que tava grávida da Maria Antônia. Então eu resolvi passar a tesoura. Foi quando eu postei essa fotinha aqui no Instagram, olha. E aí vocês ficaram loucos: Deise, você cortou esse cabelo maravilhoso. Sim, gente, eu sou assim. Inclusive, eu coloquei esse vídeo aqui no canal, passando aqui no card, com opção de corte pra cabelo cacheado. Eu cortei chanelzinho, ficou super bonitinho, gostei, curti demais. Eu resolvi cortar pra poder tirar o excesso da pigmentação, porque minhas roupas estavam todas vermelhas, meu travesseiro era vermelho, minha toalha era vermelha, minha casa inteira era vermelha. Então foi quando eu resolvi realmente que eu queria mudar. Eu tinha consciência que eu só poderia fazer alguma coisa no meu cabelo depois que a Maria nascesse. Eis que chegou esse maravilhoso dia. Se você não viu o dia do meu parto, também tem aqui no canal, olha. Muita gente ficou me perguntando se não ia prejudicar na amamentação, e não, eu tive alta da médica pra poder fazer isso. Então o primeiro passo dessa transformação foi o corte. Também não queria ficar com o cabelo mega curto, eu queria ainda ter um comprimento, e foi quando eu consegui esse corte. Cherry got her hands in her pockets and she's waiting for a downtown train. Yeah, and the high heel boots with the straps on low and her head hanging down in shame. Oh, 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 oh. The wolves all dress up just like sheep and they go and hit the town. And Cherry never sees them, but they're hanging all around. Que ainda ficou mais ou menos uns dois dedinhos assim de ponta vermelha. Meu cabelo encolhe muito, ele ia ficar muito mais curto do que isso, só tirando de dois a três dedinhos. E aí ficou por conta do Bruno Farias, que fez esse trabalho lindo, que eu fiquei apaixonada. E ele conseguiu trabalhar no meu cabelo o clareamento, ainda com as pontas vermelhas, sem precisar cortar. Oi, gente, tudo bom, pessoal? Tô aqui na segunda etapa da minha transformação. Primeiro foi o corte e agora o Bruno vai fazer toda a transformação aqui da cor. E ele vai explicar pra vocês o que vai acontecer aqui no meu cabelo. Então, o que você vai fazer? Conta. Então, vamos lá. O cabelo da Deise é um cabelo que ele tinha coloração na cor vermelha, né, Deise? Isso, isso mesmo. E aí ela deu um corte, né? Isso. Deu um corte pra tirar o excesso de coloração. E agora o que nós vamos estar fazendo é uma iluminação nas pontinhas que restaram. Esse cabelo provavelmente não vai abrir muitos tons, mas ele vai ficar meio que um dourado, um tom de dourado. Uma vibe meio Camila Pitanga e tal. De uma coisa assim avermelhada ainda nas pontas, mas eu fiquei
fiquei muito feliz com o resultado. Abriu bem, foi uma surpresa muito grande quando ele tirou e viu que meu cabelo tinha aberto assim super rápido. E a gente tá tirando aqui a primeira parte que a gente costurou. E olha que incrível, mesmo ela tendo vermelho nas pontas, a gente conseguiu um tom bem legal. Ainda vamos tonalizar, mas olha, já dá pra ver que vai ficar incrível esse cabelo. Então, agora a gente está finalizando, que é a etapa final desse processo. E depois disso a gente só vai fazer um tratamento e tá pronto. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. You come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now I take my hand, stop a venom man on the jukebox, and then we start to dance. Now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Então é isso, eu tô mega feliz com o resultado. A gente vai mudar ainda mais um pouquinho pra dar uns retoquezinhos aqui, outro ali. Mas essa cara aqui que vocês vão ver daqui pra frente, aqui no YouTube, no Instagram, e onde quer que você me siga. Beijo, tchau. Follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body.